Rio Grande Rural está de volta ao estúdio. Depois de um período em home office, nos adaptando às novas normas de segurança em função do coronavírus, nós estamos de volta ao estúdio do Rio Grande Rural. E nós preparamos um programa especialmente para você, com muito carinho. O Rio Grande Rural é produzido pela Emater Ascar Gaúcha, juntamente com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. E na Semana da Alimentação, você vai ver. Da horta para a agroindústria, as diferentes fases do processo de produção de alimentos. Produza mais, gaste menos e ganhe em saúde e nutrição. O alimento colhido na propriedade representa economia. Os benefícios do consumo de ovos na alimentação. Projeto Feira em Casa garante alimentos de qualidade diretamente do campo até a mesa dos consumidores. E como fazer tie-dye, uma técnica antiga de tingimento de roupas que voltou a ser tendência. Na receita da semana, um sagu diferente, feito com aquela frutinha muito apreciada pelos gaúchos. Desenvolver ações que visam a segurança e a soberania alimentar das famílias rurais e urbanas é um dos compromissos da Emater em todo o estado do Rio Grande do Sul. Através de atividades de assistência técnica e orientação, as equipes de extensionistas estimulam as famílias na realização de práticas para a melhoria da qualidade da alimentação e da qualidade de vida, propondo também uma alternativa de geração de renda. Vamos acompanhar o resultado do trabalho realizado pela Emater na região norte do estado e que mostra as diferentes fases dentro desse processo de produção de alimentos. A segurança alimentar sempre foi um dos carros-chefes da Emater. Há alguns anos surgiu a campanha regional Produza Seu Alimento e Colha Saúde. Dentro dessa campanha, começamos então a divulgar a encomendas de mudas e de sementes de alimentos. Houve um grande interesse por parte das famílias de toda a regional e aqui no nosso município também. A cada ano é dado o foco a um produto, como mandioca, batatinha, batata doce, morango, alho. As famílias ficam interessadas, fazem as suas encomendas, plantam os seus alimentos. Podem ofertar uma melhor qualidade de alimentação para a sua família e também podem ter geração de renda extra lá na propriedade através da venda do excedente, bem como a transformação desses produtos a partir das agroindústrias. Dentro das atividades de segurança alimentar, também alguns anos atrás, foi criado o intercâmbio intermunicipal de sementes crioulas e que agora nos últimos tempos se chama Encontro da Biodiversidade. Com o Encontro das Sementes Crioulas, a gente busca incentivar as famílias participantes a fazer o resgate e também a troca das sementes e mudas, procurando assim ter nos municípios uma maior diversidade de sementes e também de mudas de plantas medicinais e mudas também de outros alimentos. Com todas essas atividades integradas, temos como resultado a melhoria da qualidade da alimentação das famílias rurais, a geração de renda através da venda do excedente e também a melhoria da qualidade da população que tem a oportunidade de comprar os produtos vindos diretos da agricultura familiar. Orientar as famílias rurais para estratégias e ações para uma segurança alimentar, geração de renda, faz parte do trabalho da extensão e assistência técnica da Ascar Emater. Assim, temos experiências exitosas com agroindústrias, onde os jovens têm mais uma alternativa de renda, poder ficar na propriedade, no seu município. E assim desenvolvemos um trabalho regional através da campanha Produza Seu Alimento e Colha Saúde,
com troca de sementes e mudas, o incentivo a essa produção de subsistência e agora também com um projeto regional que fortalece o trabalho com agroindústrias. Então toda a cadeia dessa segurança alimentar é trabalhada aqui também na região de Frederico Westphalen. A gente começou lidando com mandioca, plantando para nós, e daí depois surgiu a oportunidade de entregarmos na cidade, no mercado lá, né? E daí a gente foi expandindo um pouquinho, aí a gente pensou que poderia legalizar tudo para poder aumentar, né, a nossa venda, expandindo outros municípios também, né? E foi isso, daí a gente foi atrás com a ajuda da Imater, com um financiamento na Cressol, né? Tivemos uma parceria com a prefeitura também, na qual a gente conseguiu montar a nossa agroindústria. Hoje a nossa sobrevivência é da agroindústria. E a ideia é futuramente deixar para nossa filha dar sequência nesse trabalho, né? Porque a gente vê que nos dias de hoje a juventude tá saindo para fora, né? Então a gente tá dando esse incentivo para ela ficar aqui, né? Mas acho que vamos continuar dando sequência e vamos tocar o baile para poder seguir ali, daí, cuidar da agroindústria e dos negócios aí. Tu gosta da propriedade? É um lugar que tu gosta de ficar e trabalhar? Eu até tô procurando ajuda com a Imater, sempre tô sempre lá procurando as coisas e para poder continuar. Tipo, cursos, coisas para poder saber mais, né? Para poder sempre estar nesse ramo, né? E futuramente assumir aqui daí. Com uma orientação voltada para a produção de alimentos, para a agroindustrialização, para uma reconexão do urbano com o rural, fortalece as famílias rurais na produção de alimentos e também na geração de renda. Semana da Alimentação 2020, edição online. Segurança alimentar e nutricional, estratégias e ações integradas em tempos de pandemia, de 12 a 18 de outubro. Siga nas redes sociais Semana da Alimentação RS. No próximo dia 16 de outubro, nós comemoramos o Dia Mundial da Alimentação. E eu estou aqui, em nome da Imater do Rio Grande do Sul, para fazer um convite a você, para participar de 12 a 18 do 10, da Semana da Alimentação. A Imater está organizando essa semana em conjunto com várias entidades para trabalhar um tema fundamental para a nossa vida, que é a segurança alimentar em tempos de pandemia. Quer dizer, falar e debater sobre alimentação saudável, nutritiva e segura nesses tempos de pandemia, que serve para o resto dos nossos dias aí em trabalhar esta questão. Então, um convite para que você acompanhe essa programação toda na semana e aproveite nas redes sociais também para compartilhar, para multiplicar esse importante tema que deve ser, sim, mobilizado em toda a sociedade. Participe, a Imater cumpre assim a sua função também de ajudar a nossa sociedade a ter uma alimentação segura, saudável e de uma forma sustentável, que a gente siga aí os nossos dias nos alimentando cada dia melhor. E dentro desta programação da Semana da Alimentação, nós temos especificamente no dia 15 do 10, às 16 horas, uma roda de conversas com o tema Educação Alimentar em Tempos de Pandemia. Então eu quero convidá-lo para participar de toda a semana, mas esse ponto, no dia 15 às 16 horas, é fundamental que você acompanhe, participe e esteja conosco. Depois do intervalo, produza mais, gaste menos e ganhe em saúde e nutrição. A economia das famílias que produzem alimentos.
E como fazer tie-dye, uma técnica antiga de tingimento de roupas que voltou a ser tendência. A gente já volta!